Na última parte que a gente jogou aqui, a gente pegou toda essa região de cima aqui, né? E a gente tava melhorando os exércitos. Eu melhorei o exército do Enéas completo e agora tô melhorando o exército aqui do Eros. Que ainda temos aí alguns espacinhos. Dá pra tirar esse cara aqui. Ready Dá for pra tirar war. esses dois aqui pra pegar o lanceiro pesado. War is my business. Cadê? Lanceiro pesado. Consider it done. Aí. Deixa eu pegar quatro lanceiros pesados nesse aqui. Expert Na verdade não, archer. já recrutei duas carruagens aqui. That's beyond me. Tá. Aqui eu fiz negócio de visão, mas não sei se está funcionando direito, porque quase não deu visão na cidade do Eno. Bem estranho. Não aumentou quase nada aqui. Na outra que eu fiz aqui, pegou tudo de visão. Não sei qual que tá certo agora. Tá, produção de recursos aqui atrás que eu posso melhorar. Produção de bronze está ótima, satisfação está de boa. Crescimento parou em 5, que é o máximo. Eu não estou melhorando nada. Ainda pode tirar essa guarnição daqui, porque não vai ninguém atacar aqui de cima, é um lugar fechado. Então não precisa se preocupar. Eu coloco o um negócio para gerar madeira que eu já coloquei aqui. Coloco para pegar mais recursos. Pode melhorar esse aqui de madeira também. Vocês viram o exploit que eu mandei lá no Discord que acharam no jogo? É ridícula a parada, mano. Então, quando vamos queimar o mundo mesmo? É uma excelente pergunta. O meu herói já tá aí? Ainda não, Felipe. Porque eu só tô com 2 mil e como eu tô jogando difícil, ainda tô mandando esse exército aqui também, né? Eu não vou ter dinheiro suficiente pra montar um exército pra ele, velho. Mas você é o único que eu não coloquei como concluída a parada. Deixa eu ver se consigo abrir aqui a parada do Reward Queue. Pontos. Aqui, vem pra cá. Sempre que o negócio não funciona direito. Ah, agora foi. Tá, só pra eu não esquecer o nome dele depois. Tem exército livre pra nomear? No momento não, Gota. O próximo já é o do Felipe que ele pediu aí. Amazonas de Hipólita. Boa. Muito bom, campeão. Ah, mas a facção tinha uma cidade ainda. Por que eles vieram se matar na minha? Estranho. Comerciantes estranhos. Comerciantes de terras longínquas pedem autorização para fazer negócios dentro das fronteiras do seu reino. Eles vendem estanho, um componente raro, mas crucial na produção do bronze. O controle de tal recurso é uma garantia de poder. Comprar a gente gasta ouro, mas aumenta a produção de bronze por turno. Eu tenho bastante ouro, então vou gastar para comprar mesmo. Assim eu não perco influência, porque a influência já é uma bosta. Aqui eu falei que ia melhorar para pegar arpia, né? Arpia para recrutar é. Arpia aqui. Mas será que eu ainda tenho espaço para recrutar arpia diabólica, velho? Porque tem limite, né? Eu acho que não dá para recrutar mais. Tá, aqui a gente vai pegar agora uma carruagem arqueira. E esses últimos dois lotes aqui desses caras. A gente pega. Acho que mais lanceiros pesados mesmo. Eu só quero alguém para segurar a linha de frente. Defesa corpo a corpo deles é igual. Isso aqui também seria bom trocar. Mas é bom ter uma infantaria rápida aí. Só para diferenciar do outro exército do Enéas, senão vai ficar muito igual.
As armaduras troianas é bem mais bonito que as espartanas, pois é. Bom, eu preciso ir para sair aqui de Tassos, então vamos dar um pulinho lá. Vamos tentar ir por aqui, porque a gente não toma tanta atrição. É, a gente vem pra cá. Ou a gente ocupa slot, né? Não, no exército não. Você vê que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Que eu tirei um, calma aí. Tirei a carruagem. E o agente seria 21, ele não ocupa não. Será que já dá pra fazer confederação com esse cara aqui? It would please me to speak with you. Ainda não. Satisfação, não, melhora de influência que eu preciso. Pode melhorar o negócio de ouro também. Aqui eu preciso fazer um negócio de influência, mas acabou a madeira. Então, peraí, cancela esse do ouro. Faz um negócio de influência aqui. Aqui pode... Eu preciso melhorar aquele ali, mas não dá. Então vai melhorando a influência mesmo. Próximo turno, Eros já vai sair também pra zarpar. Eu vou mandar ele pra pegar essa ilha aqui, que é a facção que a gente tá em guerra. E... talvez trazer depois algum exército ali pra ajudar a brigar com as facções gregas que estão vindo. É, mas se os heróis lutassem em campo, não ia fazer muito sentido nesse, né? Porque imagina um emissário, um veinho lá, de 80 anos, com um pergaminho na mão, saindo no soco com os caras, velho. Não é igual no Warhammer que tem uns heróis que realmente é pra guerrear, tá ligado? Seria engraçado, não nego, vendo o carinha saindo na porrada. Tá lá o cara todo brigando com espada, ele chega e manda uns verbos assim, o cara... Ah, palavras me machucam! Como lâminas! É tipo o velho do Age of Empires, né? YOLO! Ai-yo! Dionísico. É, acho que eu vou ter que ir naquelas ilhas primeiro ali, velho. Que negócio tá mais tenso. O Heitor não vai conseguir segurar toda essa galera que tá vindo ali. Recrutas reais em bronze. Os guerreiros blindados são a ponta de lança das nossas forças armadas. Conduzirei o recrutamento de tais soldados. Very nice. Galera, é o seguinte, eu vou pisar aqui, espero que vocês não se importem. Tem que resolver uma treta ali. Vamos lá nas ilhas. Bem que eu podia mandar você pra cá, Enéas. Deixa eu tomar uma atrição aí, mas eu preciso realmente destruir esses caras ali, velho. Vou mandar só outro exército pra ajudar lá. Tá, deixa eu ver quanto que ficaria pra recrutar mais um cara no meu exército. Os caras estão com menos 7 motivação, velho. Ele ganha motivação esse ano numa região com templo, né? Aqui eu não tenho templo. Então ele ficaria puto. Tem o santuário de Ares aqui, porque é de Ares. Afrodite, velho. Esqueci de converter a parada. É, daria pra deixar aqui, mas não sei, eu acho que esse cara vai querer me trair se eu recrutar ele de novo agora. Aí é complicado. Mais um de motivação, pode ser trabalhar uma batalha contra um exército mais fraco, não. Mais um de motivação, pode ser aí seu retorno guarnecido e depois de vencer batalha. Ele perde motivação em província com influência estrangeira. E menos 2 de motivação ao perder batalha. Acho que eu vou pegar esse cara aqui, velho. A frase solta aí. Combatente campeão, eu não tenho um desse ainda. É, minha renda caiu 1.400.
Mas ele parece legal. Tem espada e escudo. Bom, tem esse cara pra nomear aí. Quem quiser nomear, fica à vontade. Dá pra colocar umas unidades nele. Virou esquiva pra ter toda hora problema com lealdade? É, mas toda facção aqui tem lealdade, velho. Heitor, seu exército está uma merda, só queria te dizer isso. Talos. Caraca, é muito exército dos gregos aqui, velho. Pelo menos tem um exército grande do Heitor ali, com 16. Talos de Mileto. Zang, tem uma denúncia, manda. O Zoom tá traindo a live. Por quê, mano? Medonte. Medonte recuou. Parece atendido de Afrodite. Mareado. Essa pessoa não atende. Não entende como alguém consegue suportar os mares revoltos e os estômagos embrulhados sem repelir no convés do almoço. Passou muito tempo no mar. Contagiado por Deméter, um indivíduo que se identifica com seu trabalho vive em regozijo. Passou tempo em povoados rurais, diminuiu a manutenção de alimento do exército. Perfeito, já que eu tô montando outro. Tá, vamos meter aqui. Eu imaginei que teria uma presença militar mesmo. Tá em outra live? De boa, mas ninguém é obrigado a ficar aqui se não quiser. Nem me esquento com isso. Daria pegar umas carruagens para dar uma força. Nós vamos pegar aqui esses defensores, que no outro eu já peguei espadachim, né? 36, 36, dá 72, 72, 72, vai dar 144. É, ainda sei fazer matemática. Vai faltar um pouquinho de bronze ainda. Então só pega essa aqui. E o seu nome agora vai ser. Por que eu não posso nomear ele? I'll make my mark. What the fuck? Contar esse herói que não deixa nomear, hein, meu? Personagem romérico. Esse personagem tem um destino grandioso. Se morrer em batalha devido a uma nação de agentes, sofrerá apenas ferimentos. Pô, por que tu não faz na hora de recrutar, velho? Vai tomar no cu, eu não quero você então. Pô, de agente romérico, velho. É, esse cara é exatamente igual a você. I'll win, or die trying. Talos. Vamos colocar o sobre que ele colocou aí, só pra ele ter um. De Mileto. Gente campeão. Quem quer saber de gente campeão, mano? Deixa eu contar esse jogo. Ai ai. Se bem que acho que dá pra pegar eles. Acho que eu consigo melhorar a produção de bronze aqui um pouquinho pra conseguir bancar ele. Esse aqui não é de bronze. É esse aqui. É, só melhorar esse aqui e acabou. Já tá com influência alta, estamos ganhando bônus ali. Sucesso. Aqui não dá pra colocar um negócio de madeira. Dá pra melhorar esse aqui. Melhorar esse aqui também. Tá, Eros, filho de Afrodite, vai vir até. Onde que tá as ilhas desse cara mais perto que eu posso atacar? Essa facção aqui que eu tenho guerra, tá com essas cidades aqui de baixo. Eles têm duas das três cidades que eu preciso ali pra província. Deixa eu fazer uma visita lá então. Ah é, o nome do Felipe vem primeiro, gente, calma aí, mano. Felipe, ele tinha pedido. É Bolsonaro mesmo? Bolsonaro que tinha colocado? Bora jogar Team Fortress? Não, obrigado. Esqueci que ia colocar o dele primeiro. Nem vou fingir que eu estou entendendo a referência. O aprendiz. Era isso? Que tá aqui? Não sei se escreveu errado ou é Bolsonaro mesmo.
Ué, TFT na Team Fortress? Companion of Ares. Tá aí. O cara quer manchar minha facção, né, velho? Colocando esse cara aqui. Teamfight Tactics. Desconheço o que é isso. Tá, Enéas, próximo turno fará o cerco aí. Você já se mexeu. Dá pra gente vir em marcha. Economizar um tempo aí. Tem um... Qual que é a minha missão atual, né? Tem ao menos 250 de graça de Afrodite. Controlar a província da Zerintia Nezoi. É, que é que eu preciso pegar aquela última ilha ali. Que, por sinal, não sei porque que eles não aparecem na diplomacia pra mim. Sendo que eu sei que eles estão ali. Auto chess do LoL? Credo. Mano, deixa eu dar concluído aqui no do Felipe, que eu já fiz. Deixar o do Gol aqui em aberto pra fazer depois. Antenor. Para de chover aqui, bicho, tá doido. Por sorte, não é uma chuva forte, então acho que não vai acabar a força. Contagiado por Hefesto, a diligência natural dessa pessoa garante no mínimo a aptidão física superior para suplantar os obstáculos vindouros. Passou tempo em povoados com forja de bronze. Mais 10%, menos 10% de manutenção em bronze para todas as unidades. O que é bom, porque eu tava precisando mesmo. Tá, faz o cerco aqui. Strike them down! Dá uma segurada aí. Make them pay. Eager for action. Tá. Eu precisava colocar um negócio de. Esse aqui, pra liberar esses caramuçadores. Ah, não, eles são fundaeiros, né? É, não são melhores que os caramuçadores. 34, 37. Dano de projétil. Dano perfurante bom. Esses aqui são bem melhores. Deixa eu comparar eles com uma infantaria normal aqui. Que... Cadê aqueles das HS que eu sempre recruto? Não é essa ralé. Ué, sei lá. Bom, deve ser esses aqui mesmo, os caramuçadores anatolianos. Não é esse que tá no exército do Enéas? Não, esse aqui é os caramuçadores leves. Tô confuso. Companheiro morre no Sky, só alguns que não. Mas com mod você consegue resolver isso aí facinho. Tá, não vai dar pra pegar a galera pesada nem esses lanceiros da Ardanes aqui, porque eu já peguei a galera de bronze, né? Vamos pegar 4 carruagens dessa agora. E 4 não, tá doido. Não dá pra manter. Já saiu o cara já. Eu posso deixar você aqui em cima até a gente ter um alimento necessário para recrutar mais. Que no momento tá meio difícil. Aeros. Vem pra cá. Eu só queria fazer uma confederação com esse rapaz aqui, que está com duas cidades minhas. Eu fico perguntando agora, tipo, se eu fizer uma confederação, vamos supor, Gal, eu quero fazer uma confederação.
certo? Mas eu não quero declarar guerra, eu queria dar um. Ah, você não pode dar incentivo nenhum pra ele aceitar. Que foi tipo, imaginando, ah, fazer uma confederação e fazer um acordo de. Acordo de permuta, que aí dura 10 turnos, só que só conta o acordo no próximo turno. Se eu confederar, eu não pago nada, porque a facção não existe mais. Mas isso aí já foi resolvido, pelo visto. Primeiro você olha o tamanho e a espessura. Em seguida, põe a mão, ou a mãe, como você escreveu, para sentir. Depois disso, você senta para sentir o conforto. Pronto. Esses são os passos para escolher um colchão novo. Muito importante, por sinal, todos esses passos. O Heitor tá tentando me chamar para entrar em guerra com as Amazonas. Heitor, eu tô meio ocupado. Mas as Amazonas causam um problema em toda a campanha, pelo visto, né? Ah, lá vem Micenas com um exército. Com um outro exército. Pou! Recuou. Bem que não tem batalha naval, porque senão estaria rolando uma agora ali. Morreu. Lá vem o irmão do corno. Esparta, que tava sem força nenhuma, já voltou pra ficar 66, velho. Talvez o exército Odisseu de 20 aqui também. É, até agora eu não vi as Amazonas de aliada também não, só estão atacando todo mundo. Tesouro recuperado. A emissária estrangeira relata que agentes dele localizaram um antigo tesouro minoico. Você decide tirar proveito imediato dessa informação. Como proceder? Vamos pegar o tesouro para espalhar a influência, que eu preciso da influência. Pegar mais uns cavalos de Troia aí. Attackers won. Don't hold back. I pledge my loyalty. Tem exército aqui. Não que eu esteja vendo. Vamos vir sem marcha para cá. Não vejo ninguém, então eu vou desembarcar aqui. O bom é que é um povoado de alimento ainda, então eu tive a sorte grande nisso. Eu tava achando que essa facção aqui ia me atacar antes, mas. É, a relação não tá tão boa ali também, é bom tomar cuidado. Faz isso aqui, pode reparar isso aqui. Tá, confederação ainda. Tá melhorando a relação ainda? Tá. Tá em 10, mano. Tá quase chegando, velho. Eu posso sentir essa confederação chegando. Tenho medo da penalidade. Elas realmente não têm aliança com ninguém, as Amazonas. Heitor, vem aqui ajudar a fazer esse cerco aqui, já que você tá do meu lado. Que a gente ataca no próximo turno. Pedir ajuda, o cara saiu correndo. Aparentemente é uma facção só das Amazonas, Felipe. Então elas só saem atacando todo mundo. Tem outra que começa, que acho que começa como rival delas, só que sempre a da Hipólita passa em cima dela tranquilo. É, eu tenho que fazer uma pressão nas ilhas gregas lá, velho, que tá vindo exército sem parar aqui. Similar ao que aconteceu na minha campanha lá do Menelau, só que agora o inverso, né? Todas as facções da Grécia atacando aqui. Você tá com 4 na guarnição, você não vai fazer nada. 4 no exército. Opa! Em marcha. Entrou pra defender a cidade. Tem 8 na defesa. Acho que a gente consegue bater. Bom em campanhas, não lhes dê descanso. O corpo sedentário é a morada da corrupção. Passou diversos turnos em atitude de marcha. Aumenta a linha de visão do exército do herói. Muito bravo. Bom, vamos fazer o cerco do Enéas primeiro. Eles estão tomando atenção, podia esperar mais um turno. Assim ajudaria.
Ah, vai esperar mais um turno, Enéas. Por que não? Aproveitar essa boa atrição deles aí. Pra que machucar o exército à toa, né? Mais 20 influência sobre a província? Não. Ah, pode ser, vai. Tá aqui, vamos atacar. Bora lá. Ok. Bom, não vai adiantar muito dividir as tropas, né? Porque, como eu falei, as entradas são bem longe uma da outra. Mas se eu não dividir também, eu vou me ferrar com essas unidades de estilingue que eles têm. Então vou separar um pouco aqui. Vai ficar dois de vocês aqui. Cada um. Grupo 1. Acabar o possante do meu general, véio. Perfeito pra atirar em exércitos inimigos. Brabíssimo. Vocês vão ficar aqui. Os carruagens vão tentar abrir uma chance aí também pra passar. Do lado que tiver mais fácil da gente invadir, a gente tenta passar a carruagem. Mas será muito complicado, amigos. Então, vamos começar com vocês aqui. Breno Lima, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Então vamos vir até aqui. Meu general. Eles estão tudo do outro lado, né? Vem pra cá então. Ah, muito legal esse detalhe das carruagens marcar a grama, velho. Isso aí eu tenho que. Tem que dar um mérito, velho. Aquele clássico negócio que você não sabia que você precisava até você ver, tá ligado? Falou, Goldrick. Até mais. Bom, já tô mirando o general deles daqui onde eu tô, velho. O alcance tá brabo, velho. 222 de alcance. O sniper da Troia. Quem é Paris perto do meu carinha? Por que não matar o general deles antes da gente começar, não é mesmo? Ah, beleza, tiro triplo não pode usar sem, com montaria. Que bosta então. Qual o sentido disso? Isso aqui tem alcance já? Tem. Então vamos atacando aqui enquanto a gente briga ali. Ah, deixar os caras brigando ali, manda um desse aqui também para ajudar. Tá, já quase matei o general deles. Pode ir atrás, porque se tem carruagem, isso é zica. Mostra que você é o Legolas dessa época. Tá fácil, hein? Só um tiro aqui, ó. Deixei você no flanco que dá pra acertar, velho. Você tá perdendo. Como pode estar perdendo, seu inútil? Pelo visto a entrada vai ser aqui, carruagens. Tá, um já foi, pode mirar no outro. É, realmente já quebramos aqui a linha de frente dele, dá pra entrar. Vocês podem tirar essa galera aqui. É que eles vão ser escudo do outro lado ali. Vem pra cá, carruagens. O
Together, sisters. Pode tirar os arqueiros deles, aqui também. Qualquer fundaeiro morto já ajuda. Tá, vamos começar a ir pra cima aqui também agora. Você pode sair fora. Você também arpia. Não quer perder as unidades à toa. Você conseguiu sair fora, né? Você tá no meio de um monte de gente aí. Não sei como é que você conseguiu se aglomerar tanto dentro das unidades. Foi um dom realmente que você fez aí. Um dom de fazer merda. Tá, pega esse cara aqui agora. One of your units has no more ammunition. Pode entrar aqui o resto. Tanquei aqui os lanceiros de escudo. Your warriors have been routed. Tome nas costas, bem gostosinha. Aparece mais daqueles caras ali. By Ares, your warriors are rallying. O general inimigo deles fugiu lá pro fundo. Vou pegar esse arqueiro que tá aqui no meio isolado. Pode ficar uma arpia em cada corredor aqui, ó. Vou pegar o que aparecer. Segura esse lanceiro aqui que estão tentando segurar minhas carruagens. Tá, já deu certo. Vou tentar não usar vocês aqui agora, já estou muito machucado. Vocês podem se tirar. Você também, já acabou sua munição mesmo. Carruagem. Aí já tá bom, para de perseguir. Fica aqui vocês. Vocês ficam aqui. So hard. Deixa as arpias amolecer um pouquinho a vida dos caras e aí vocês vão pra cima depois. Bastante pra isso. Incomodar. Formação ali para segurar. Pode entrar no grupo das carruagens agora, general. Slay them.
você não correu ainda, mano. Então deixa eu fechar a linha aí. Vou atirar a galera que tá lá atrás. Esses aqui eles vão cair na linha de frente. Tudo sob controle até então. Tá, vocês dois entram ali. Vem pra cá você também que é mais rápido. Vocês podem pressionar aqui. Você pode sair fora, você não tem mais munição. Você ainda tem bastante. Tá, agora vamos sair correndo ali. Pega aquele ali em cima. Esse aqui. Your hero is under attack. A frente dele já tá vacilando. De avançar aí, vamos lá. Chariots, ready! Já desistiram. Acabou os. Até que eu perdi pouca gente nessa batalha. Foi bem executada essa batalha. Nem apareceu jogando, deve ser meu cachorro. Só caiu duro. Pode ocupar aqui. I'm improving all the time. Tirar influência. Não, tira esse aqui. Tira esse aqui também, que vou deixar outro negócio de alimento lá. O que dá mais? War is my business. Dispara em movimento, recarga habilidade. Alcance de herói, munição. A munição eu nem gasto tudo, então não precisa. Desgaste, ainda de saques. Saques não causam mais penalidade de movimentação. Mira inspirada. Parece interessante, só que esse aqui também só uso. Esse aqui é pra quem não tem montaria. Eu prefiro ter esse aqui. Aqui, pode melhorar essa cidade aqui. Esse aqui é para gerar ouro, né? Influência está alta, até daria pra pegar esse aqui. Só ia perder crescimento, mas o crescimento está bem positivo. Esse aqui vai gerar muito mais ouro também. Escaramuçadores anatolianos, é esse aqui que eu queria comparar. Tá, tem mais dano de projétil, menos alcance, mais bônus de vestida, mais armadura. Pouquíssima mais armadura. Dano perfurante bom. É, não é que o alcance de vocês é bem interessante mesmo. Dá pra pegar 4 de vocês. Não hold back!
acho que isso é no próximo turno, né? Toma muito cuidado na hora de clicar ali, que eu sempre clico para recuar o cerco sem querer. Me traumatizei. Demais, posso mandar construir alguma coisa. Dardania, nada que eu possa fazer para alimentar alimento. Aqui dá. Faz esse aqui. E pode passar o turno. O exército da Gamenon tá bem fraco. É, agora mais ainda, não vai fazer nada com esse exército. Vai morrer pro exército que tá do Heitor ali no próximo turno. Não, isso demora muito essas facções gregas. Tá, tinha um exército da facção do Odisseu, que ainda não sei pra onde que ele tá indo, de 20. É esse aqui mesmo, tá do lado do meu exército. Se essa facção perder esses exércitos de 20, eles fazem confederação com certeza com a gente. Que já tá muito perto do possível de fazer. Só tenho medo das penalidades de confederação. Mas eu realmente preciso daquelas cidades ali deles para pegar a província inteira e mais uma cidade que dá alimento. E a Helena tá aqui, ó. Acabei de ver. Apareceu ali a cidade que a Helena tá, é do lado de onde tá o Eros. Aqui, ó. A Helena tá passeando. Se a gente pegar aquele povoado, a gente pega a Helena. No bom sentido, é claro. Mas se eu for pra lá agora, a gente vai perder a cidade aqui que eu acabei de pegar também. Tá em guerra com essa facção aí? Aparentemente não, acho que ele tá só esperando eu dar um vacilo pra pegar a cidade aqui. Será que tem exército aqui? Tem presença militar ali. Tá, eu vou abrir mão dessa cidade aqui. Eu quero ver o que eu ganho se eu ficar com a Arena na minha facção. Posso ficar movendo ela de povoado? This place is ours now. Beleza, tem a Helena, e agora? War makes the man. Aparentemente nada. Enéas, seu cerco aí. Go at them. Vamos lá. Fazer um sacrifício aqui de bom augúrios. Pronto, é só responder aquele zap aqui. Bom, eu só tô com torre de cerco, então eu vou atacar. Pode ser aqui mesmo. Não tem problema não. Só os padachins, melhor mandar. Essa é especialista aqui de flanco, né? Isso aqui é investida. E em corpo a corpo também, então eu prefiro mandar eles. O resto sobe depois. Ficar com as carruagens vai ser um pouquinho difícil essa batalha. Na real, põe duas torres de cada lado, que aí a gente domina a torre mais fácil. Isso é coisa do Paris, ele tem a mecânica de mover a Helena pelas terras dele. Mas se ele perde a Helena, não, se ele perde a terra, a Helena vai junto. Ah, sim. É que tava falando ali que quem pegar a cidade também vai ter a Helena, né? Mas não apareceu nada aparentemente pra mim dela ali ainda, de evento. Achei que daria algum bônus, alguma opção diplomática de você fazer alguma coisa com ela. Mas não dá nada.
Vamos lá, guys. Frase do Warhammer de quem? Pô, acabei de lembrar que tô cometendo um vacilo inacreditável. Eu tenho um capacete grego e não estou jogando com ele. Por que eu não estou jogando com ele? Foda, né? Eu devia estar jogando com ele desde Esparta. E aí, ninguém pra defender aqui mesmo? É isso mesmo? Abandonaram a parada? Então tá certo. Pode subir aqui pra gente conquistar todos esses bagulho aí. Só que a gente vai ter que descer lá pra pegar eles, que senão a gente vai tomando flash em todo mundo. Viu? Inclusive já pode ir ali, ó, pegar os arqueiros deles. Bom, acabou esse negócio de torre aí. Toma. Difícil fugir de uma infantaria que tem projétil. Calfrans, o verdadeiro rei grego. Tá certo. Ó, tem a clássica For Sigmar do trailer, que é a melhor frase, obviamente. In Apollo's light. Guerra de machado só passando moendo todo mundo. Guiando a raid pra você indicar algum canal pra fazer raid quando eu for fazer raid no final da live. Matar esses gigantes aí. Na verdade, você é um cíclope. Pior ainda. Meio que tava achando estranho o ícone. Ué, não é o ícone do. Pode voltar você daqui também, que tá complicadinho. Pode tirar ali aqueles arqueiros. Esse corpo dele está quase morto. Desce aqui de vocês dois. Preciso voltar essa galera aqui, velho. Enéas, preciso de você também, velho. Preciso desafiar alguém lá. Aceite meu desafio divino. For Troy, the gods will enjoy this. They will pay. Pode ficar recuado aqui, minha infantaria. Pera, tava no duelo ali. Quase ganha já. Tá, vocês dois aqui atrás. Não precisa avançar. E aí, matei o cara, não. Tô quase. Falou, Felipe. Se Nightbot é bot. Nossa, o cara tomou uma chuva de dano ali. Estou tudo mirando nele ao invés de mirar numa outra unidade mais fácil. Jogo fácil?
É um pouquinho complicado, cara, no começo. Mas agora eu já tô mais acostumado. Abençoe-me, Athena. Pô, um tapa. One of your units has no more ammunition. Strike true! Trained for war! E desistiram. Burning destiny! Enéas é imparável. Uma máquina.